Bom, gente, vamos lá então começar a preparar o nosso panetone de caixinha. Nossa primeira etapa aqui agora é no liquidificador. Então eu tenho aqui 2 xícaras de leite morno. Gente, todos os ingredientes eu vou deixar na descrição do vídeo, ok? O óleo, os ovos, o açúcar e o fermento. Gente, esse fermento aqui é fermento fresco. Porém, se você quiser usar o fermento seco, você vai usar um pacotinho, que dá em torno de 10 a 12 gramas, tá bom? Então pode pôr um pacotinho ou 30 gramas de fermento biológico fresco. Aqui agora nós vamos bater essa mistura, confere aí. Gente, olha só, batemos a nossa mistura. Aqui na bacia, nós vamos colocar cerca de 500 gramas de farinha de trigo, coloca toda. Eu tenho aqui 300 gramas de frutas cristalizadas, 300 gramas de uva passa. Gente, aqui, se vocês quiserem fazer o chocotone, você vai retirar 50 gramas de farinha de trigo, então você vai pôr 450 de farinha de trigo e 50 gramas de chocolate em pó, 50%. Não coloquem achocolatado porque vai ficar muito doce, tá? Você pode usar o 100% também, que fica bacana. E no lugar das frutas e da uva, você pode colocar gotinhas de chocolate, tá? Então aí você vai ter um chocotone bem bacana. Aqui agora nós vamos misturar as frutas e a uva na farinha de trigo. Incorpora bem tudo. Galera, olha só, misturamos toda a farinha de trigo com as frutas. E agora nós vamos vir com a mistura do liquidificador. Vamos colocar toda aqui na bacia. E aí nós vamos acrescentar aqui essência de panetone, tá? Nós vamos colocar cerca de 1 colher de sopa de essência de panetone. Gente, olha só, misturamos, tá? Todo o nosso líquido aqui na nossa farinha de trigo. Vocês vão ver que ela vai ficar bem mole, tá? Olha só. E aí nós vamos acrescentar agora mais 1 xícara de farinha de trigo. Mistura bem, a massa vai ficar bem mole, é assim mesmo, tá? Olha só. Galera, eu vendo cada panetone desses aqui por R$10, tá? Ele dá em torno de 400 gramas cada caixinha. Então eu vendo em torno de R$10 cada caixinha e eu tenho um lucro bem bacana. Apostem nesse artesanal no final do ano, vocês vão ter bastante lucro, vocês vão ganhar dinheiro, gente, eu garanto, tá? Olha só, a massa fica assim, ó, bem pegajosa, é assim mesmo que a gente quer que ela fique, tá? Vamos misturar bem e agora nós vamos colocar nas nossas caixinhas. Galera, olha só. Nossa massa aqui já está pronta. E agora eu vou mostrar pra vocês as caixinhas dos panetones que eu uso, tá? Olha isso aqui, gente, que coisa mais linda, tá? Uma caixinha toda decorada com tema de Natal. Essas caixinhas aqui, gente, ó, são da Pris Embalagens, tá? Olha só, eu vou deixar aparecendo aqui o telefone, o site da Pris Embalagens também na descrição do vídeo. Dá tempo ainda de você adquirir toda a linha de Natal da Pris Embalagens. Caixa de panetone para salgado, para torta, para bolo. Eu gosto dessas daqui, que são as minhas queridinhas, as caixinhas torneáveis, tá? Lembrando que é a única no mercado que tem certificação da Anvisa, que garante que ao assar você não vai passar química da caixinha para o bolo. E essas caixinhas aqui podem ser levadas no forno convencional, no forno elétrico e no micro-ondas. Olha que bacana, tá bom? Então esses panetones aqui vão dar cerca de 400 gramas, as caixinhas já vêm com a tampa, daqui a pouco eu mostro eles prontos e tampados, tá? Mas eu queria mostrar pra vocês essa decoração de Natal, olha que coisa mais linda. Gente, fica parecendo, fica não, na verdade acaba se tornando um presente, um carinho que você tem com o seu cliente, tá? Então nós vamos colocar aqui na caixinha agora e eu vou mostrar pra vocês a quantidade certa de massa, porque o nosso panetone ainda vai crescer aqui dentro. Gente, olha só, agora eu venho aqui, ó, com 2 colheres, vou pegando porções da minha massa e vou colocando na caixinha. Não vou pôr muito, porque o nosso panetone, ele vai crescer agora por 40 minutinhos, tá? Nós vamos colocar numa forma, vamos tampar com um paninho de prato, e aí nosso panetone agora vai crescer. Então eu coloco assim, ó, cerca de 1/3 só da forminha, olha só. Arrumo bem bonitinha, porque aqui agora ele vai crescer.
Olha só, dessa forma, tá? E agora nós vamos esperar 40 minutinhos até o nosso panetone crescer, dobrar de volume, nós vamos pôr pra assar, confere aí. Gente, olha só, nossos panetones já cresceram todos, tá? Eles crescem bastante, olha só que lindo que ele ficou. E agora eu vou levar pra assar no forno 180 graus por aproximadamente de 40 a 50 minutos. Daqui a pouco eu volto e mostro todos prontos, confere aí. Gente, olha só, os nossos panetones já estão prontos, assadinhos. Eu queria mostrar pra vocês ele assado de pertinho. Olha que coisa mais linda que fica, gente. Fica maravilhoso, vale muito a pena. Todos os panetones, eles ficam com esse espacinho aqui pra você colocar sua decoração. Você pode vender ele dessa forma. Eu vendo assim, ó, sem cobertura por R$10. E vendo assim, ó, com a cobertura, tá? Aqui é uma ganache, tá? Tem mais um aqui que eu tentei escrever um Feliz Natal. Não sei se ficou bacana, mas olha só. Esses daqui com a cobertura de ganache, eles pesam 600 gramas. Eu vendo por R$15, tá? No mínimo R$15. Por que que eu falo isso? Porque aí na sua região, eu não sei quanto que você vai pagar nos seus ingredientes. Então aqui o meu cálculo é no mínimo R$15, tá? Eu vou cortar o panetone agora pra vocês verem por dentro como ele fica bem macio. Confere aí. Olha só, gente, que panetone mais lindo. É uma proposta diferente. Ele fica super macio, não gruda na caixinha. Fica maravilhoso, super recheado. Olha isso, gente. Super recheado, tá? Olha só. Gente, totalmente artesanal, totalmente caseiro. A validade desse panetone, como ele é caseiro, gente, de 4 a 5 dias no máximo, tá? Quando você coloca cobertura de chocolate, ele aumenta um pouquinho, vai para cerca de 6 dias a validade. Eu recomendo que vocês armazenem tampadinho o de ganache na geladeira, tá? Então vocês vão conseguir vender, é um lucro super bacana. As caixinhas da Pris eu vou deixar aqui na descrição para vocês. Eles têm esses temas de Natal que são bem bonitos, olha só. E tem os temas tradicionais também. Lembrando que essas caixinhas você pode assar no forno tradicional, forno elétrico e no micro-ondas, tá? Espero que vocês tenham gostado desse Dicas da Pri. Aproveitem essas dicas de final de ano. Para quem quiser adquirir mais receitas de panetone trufado, gente, eu tenho uma apostila bem bacana, num preço bem acessível, só R$10, com várias receitas de panetone trufado, desde a massa até o recheio. Para quem quiser adquirir, é só clicar no link que tá aparecendo aqui embaixo, na descrição do vídeo. Você vai direto pro meu WhatsApp particular e eu vou passar os dados bancários para você adquirir esse acervo de receitas maravilhoso, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa dica de Natal. Façam aí que vocês vão ganhar dinheiro com toda certeza, tá bom? Um beijo, meus amores. Vou ficando por aqui. Um cheiro e lembra sempre, nunca foi sorte, sempre foi Deus, tá? Tchau pra vocês!